nossa aqui. Ao vivo, tá? Ok. Deixa eu colocar seu contato aqui. Eu coloquei seu telefone e seu Instagram aqui no comentário, tá? Tá ótimo, obrigada. Natália Ventura, oiê. Oiê. Você viu, né? Você quase caiu ou você quase derrubou a garrafa? Ah, não tava buscada direito. Mariângela Martim, oi bonitas. Oi querida, boa tarde. Uma live fora de horário, né? Vocês não estão acostumadas comigo nesse horário. Bora lá, bora lá. Semana de Páscoa. Gente do céu, ainda bem que esse meu cantinho aqui, olha, vou contar, se virasse essa câmera um pouquinho, só Deus na causa. Mas tá bom, né? Graças a Deus. Filha, mostra aqui pro pessoal, últimos dias para participar da campanha. Páscoa no Zap Má Valério. Ai, que delícia, hein? Ajudaria, né? Um prêmiozinho de R$200, um prêmiozinho de R$1.000. E quem sabe já um prêmio de R$10.000. Eu não sei você, mas para mim ia fazer uma diferença boa. Tem gente aí, Bruna? Vai chegando. Tem dois, se compartilhar já vai para quatro. Então vamos compartilhando, uma live bem legal. Semaninha de Páscoa, finalzinho do... Eu vou mandar aqui no seu grupão o link da live. Manda. Finalzinho de Páscoa, reta final, né? Vamos aprender esse coelho lapidado que é muito lindo, muito fofo. E uma técnica, né, de pintura dourada que dá para você usar em qualquer outra peça que você fizer de chocolate, inclusive bolo, né? Você cobrir com aqueles bombons em volta, dá para dourar como nós vamos fazer. Deixa eu pegar uma faquinha, Bruno, enquanto isso. Natália Ventura, Débora, tem como fazer recheio de trufa com cobertura? Com a cobertura Má Valério tem, Natália. É, nós estamos fazendo hoje, eu tô aqui com uma ganache pronta que nós vamos usar, feita com cobertura Má Valério, tá? É, a cobertura Má Valério, como eu falo sempre, né, é uma cobertura diferenciada, ela tem licor de cacau, então ela traz mais brilho, ela traz sabor, né? O licor de cacau é a parte nobre do cacau, que é a parte principal do chocolate. E nas nossas coberturas, ela se faz presente. Então é por isso que a cobertura fracionada Má Valério é uma cobertura diferenciada no mercado. A quantidade de líquor é diferente, então assim, é totalmente diferente, tá bom? Vivi, boa tarde, meninas, cheguei. Vivi? Oi, Vi, tudo bem? Laís, oi, saudades de vocês. Oi, Laís, tudo bem? Acabei de lembrar de você. Estava falando da fluidez da cobertura da Má Valério. Sandra Cassetari, boa tarde, duas lindas. Sandra, querida, você tá bem, meu amor? Manda um beijo aí pra Fê, pra Lê. Alessandra Brito, boa tarde, tudo bem? Saudades. Oi, Alê, saudade também. Faz tempo que eu não te vejo, menina. Tá tudo em ordem, né? Somente. Então tá bom. Galera, mais uma live Má Valério, Dr. Otker, né? Hoje assim, última live de Páscoa, a gente vai ensinar um coelho de lapidado bem bacana. É uma forma que a BWB lançou há pouco tempo. E nós vamos fazer hoje um coelho lapidado dourado, recheado com bolo de cenoura e ganache de chocolate. Então, fica aí, por favor, compartilha. Preciso que vocês compartilhem essa live e nós vamos começar a derreter a nossa cobertura, tá? Então, lembrando que sempre que for derreter chocolate ou cobertura, nós precisamos estar muito atentos à temperatura, né?
chocolate ou cobertura nunca pode ultrapassar a temperatura de 47, 48 graus. Então a gente sempre fala, na hora de derreter um chocolate ou uma cobertura, tem que passar de 40, mas não deve chegar a 50 graus. Isa Lopes, boa tarde, professora, estou ligadinha. Oi, Isa, obrigada. Essa cobertura, ela tá derretida, mas ela já tá bem espessa, porque já faz um tempinho, tá? Apesar de todo o calor que a gente tá aqui. Então, eu vou levar no micro-ondas pra ela derreter um pouquinho mais, tá? Lembrando sempre de prestar atenção na potência do micro-ondas pra você não queimar a sua cobertura. Gente, o bolo de cenoura que eu vou fazer hoje... vou usar hoje, poderia ser um brownie, pode ser um pão de mel, pode ser só ganache, pode ser um brigadeiro, um beijinho, pode ser um creme de morango, por exemplo, só misturando leite condensado com o pó para sobremesa da Mavalério, tá? Esse pozinho, né, como a gente fala na Mavalério, é um pó mágico, né? Misturou uma lata de leite condensado, uma colher de sopa do pó na mão, sem fogo, sem batedeira, liquidificador, nem nada, tá? Misturou, tá pronto o seu creme de morango, tá? A Mavalério dispõe desse produto em 4 sabores: morango, maracujá, frutas vermelhas e limão, tá? São os 4 sabores desse pó fantástico da Mavalério. Bom, é importantíssimo que você, após abrir, você transfira para um recipiente muito bem fechado, tá? O meu é vidro, poderia ser plástico, mas é importante que ele fique fechado. Bruna, tá vendo? Tá dando pra ver, né? Que ele tá correndo, tá? Então, isso significa... Por que que ele tá fluindo, tá correndo assim? Porque não tem ar aqui dentro, tá bem fechado, tá? Vocês ligam muito no saque da Mavalério pra falar, ah, eu comprei, usei um pouquinho, guardei na geladeira e ele empedrou. Porque simplesmente dobra a pontinha e coloca na geladeira. Ou no máximo vai lá, pega um prendedor no varal, bota aqui e põe na geladeira. Não vai dar certo. É imprescindível que ele esteja muito bem fechado para não dar problema nenhum, tá bom? Jocélia Silva, boa tarde, lindas, beijos. Oi, Jô, obrigada por estar aqui, querida, beijo. Érica Justino, hora de mais uma live maravilhosa, gratidão, pro. Obrigada, querida. É, já compartilharam, Érica compartilha. Gente, esse bolo de cenoura eu já fiz numa outra live, tá? Então é só você entrar no meu Facebook e descer, né? Procurar ali, você vai achar. Tá como cupcake de cenoura, bolo de cenoura, tá? É um bolo de cenoura bem simples. Aqui tem metade da receita, tá? Da quantidade da receita total, tá bom? Então, o nosso bolinho tá pronto, vou deixar ele aqui. A Isa Lopes falou que o de limão é maravilhoso. Sensacional, Isa. É o meu preferido, é o de limão também. Ó, e quem perguntou da ganache foi a Natália Ventura. Nossa, engraçado, né? Quando precisa lembrar de algumas coisas, não lembra. Agora, em 2 minutos, lembrou. Olha só, tá vendo, Natália? Senti um ciúme que rolou aí, viu? Ó, olha aqui a textura da nossa ganache, tá? Essa ganache, ela tá feita na proporção de 1 quilo de chocolate para 500 gramas mesmo, tá? De creme de leite. Então, derreteu o chocolate, misturou o creme de leite e tá pronta uma ganache tradicional. Se você quiser uma ganache saborizada, é só você colocar os pós da Mavalério, ou coloca castanha, ou coco, tá? Enfim, o sabor que você quiser dar. Fernanda Cassetari, oiê, eu ia ali só observando essas delícias. Oiê, observando e passando bem, né, dona Fernanda e dona Lê? Que eu tô ligada nesse ovo que tá rolando aí, e eu estou assim, simplesmente babando. Você baba nas nossas delícias aqui, e nós babamos nas delícias daí, né? Porque, olha... De verdade, a gente tá assim, com muita vontade dessas delícias que estão rolando aí com a dona Sandra. Bora lá? Bora.
cobertura derretida. Gente, olha a fluidez dessa cobertura. Olha isso daqui, ó. Tá? Por que que a cobertura fracionada Mavalério tem essa fluidez? Por conta do líquor de cacau. Isso também traz um sabor diferenciado, tá bom? A forma que nós vamos usar do coelho lapidado, a forma que eu tenho é da BWB, o número dela é 9877, tá? Eu sei que vocês vão me perguntar. Então, é a forma da BWB, 9877. A gente pode pesar a peça pronta depois, mas a forma já me disse que a casca pesa 120 gramas. A Fernanda falou, mas eu babo nas suas, quero tudo. Santo de casa não faz milagre. Não é, Fê? Eu acho que a gente podia trocar, porque aqui em casa nós somos salgadeira e só fazemos doce, né? Então, olha a dificuldade. A Vivi falou, vocês estão animadas, hein? Depois de uma mega promoção. Vivi, a gente tá ficando doidinha aqui, né? Doidinha. Semana de Páscoa. Por falar em promoção, galera, você tá ainda, você tá fazendo ovo? Tá? Tá com dificuldade. Ela falou, ops, produção, mas já pegou a deixa pra falar. É, mas eu já peguei aí e vou falar o seguinte. A gente tá com uma mega promoção de Páscoa. Então, se você ainda tá com dificuldade pra fazer seus ovos de Páscoa, nós temos um curso sensacional. Nós fizemos um combo com 50% de desconto. Você compra Páscoa, nesse curso ensina diferença entre chocolate e cobertura, como derreter, como temperar corretamente, como moldar as suas cascas, ensina também a rechear a ovo incrustado, ovo rústico, sabe esse ovo melecudo que está usando agora? Ovo aquarelado, é uma aula completa para você. Tem também ovo de colher, incluindo ovo pudim, que é a sensação. Nós gravamos essa aula tem pouquíssimo tempo. Recheios 1, que tem recheios maravilhosos. Recheios 2, tem recheio de Kinder, tem recheio de leite condensado cremoso, caramelo de sal. Tem recheios assim maravilhosos, mas assim bafônicos mesmo. Eu, se fosse você, não ficaria de fora. Tem também nesse combo. Então eu falei, Páscoa, ovo de colher, recheios 1, recheios 2 e gerenciamento de negócios, que é aquele curso que você aprende a precificar o seu produto. Esses 5 cursos, preço normal, já é barato, né? R$100. Preço do combo, R$50. Isso mesmo, você não ouviu errado, não. R$50 por 5 cursos sensacionais. Ah, mas a Páscoa tá acabando, eu não vou mais fazer. Aproveita a promoção e compra pra Páscoa do ano que vem. Aí você tem tempo de estudar e quando chegar a Páscoa você produzir as suas cascas com perfeição, tá bom? Bora lá. Vou fazer aqui a nossa casquinha, nosso coelhinho. Como toda forma de silicone, essa forma ela tem uma marquinha, né? E aí nós vamos colocar a nossa cobertura até a marca. Eu vou fazer com a cobertura ao leite. Poderia ser com uma cobertura blend, branca, amarga, meio amarga, tá? Você escolhe o sabor que você quer. E sim, Vivi, estamos aqui numa produção louca. Eu ia falar agora que eu tô tão louca que eu não vi você derretendo o chocolate. Então, você faz ideia como é que tá o negócio, né? Mas eu vou contar, ela tá tão doida que quem derreteu esse chocolate foi ela. Eu só dei uma aquecida agora. Isso, eu não vi você aquecendo. Isso que eu quis dizer. Eu dei aquecida agora, ela quase caiu aqui da cadeira. A Anne falou, Eba, tô aqui, fiz as minhas cascas ontem com a sua técnica, ficaram lindas. Oi, lindeza. Gente, se eu tô doida, vocês imaginam essa moça que tá falando aí. Três gatos, três filhos, um marido. Três filhos, marido, dois cachorros, periquito, papagaio e ainda assiste live. É muito. É plena, né? É plena, diva, né? Diva é diva. Bora lá, vamos ver se eu coloquei certinho aqui a marquinha. Deixa eu pôr um cadinho aqui na orelha dele. Ela tá dando risada. Tô rindo, mas que nervoso, né? Tenho certeza que ela pensou isso agora. Plena loucura, ela falou. Plena loucura. Ai, Anne, eu te entendo 5%, assim, digamos. Não, gente, olha, de verdade, assim, eu tenho maior orgulho de quem
investe na maternidade com mais de um filho, de verdade. Eu, né, sou mãe há 26 anos e não fui adiante, né? Parei aqui na maternidade de um bebê. Fez uma bebê que vale por milhão. Não pelas artes, tá? Ó, botei o silicone, coloquei a parte de trás da forma, vou virar e vamos levar para cristalizar o nosso chocolate. Bora lá, Bruna? E aí, Bruna? Tem gente ainda aí ou o povo já foi tudo fazer chocolate? Temos 43 pessoas. Galera, vocês são fantásticas, né? Muito, muito, muito obrigada. Compartilha essa live, a gente consegue dobrar esse número e para mim vai ser assim uma mega satisfação poder fechar o meu relatório para uma Valéria no último dia, semana de Páscoa, tendo bastante gente aqui comigo. Então... Gisele Vicentini, estava na live da Mavalério, o que está fazendo? Vou fazer um coelho recheado de bolo de cenoura com ganache, tá? A receita do bolo de cenoura é só você rolar meu feed e você vai achar outras lives que eu já dei bolo de cenoura. É um bolo de cenoura macio, fofinho, feito com o Snow Sugar da Mavalério. A Vivi falou, nem me fala, ainda tenho que fazer mais, mas parei para ver vocês, meus docinhos. Lindeza, a gente parou para fazer a live e parou também, porque assim, aqui o calor tá pegando. Então a gente hoje tirou o dia para fazer recheio, para fazer um monte de coisa, e à noite vai rolar. Bruna, mostra por gentileza aqui, ó, eu vou tirar, mas eu vou voltar para forma, tá? Olha o brilho desta cobertura. Tá? Olha aqui. Como nós vamos rechear, eu vou mantê-lo aqui na forma. Camila Novos, cheguei. Oi, Camila. Beijo, querida. Érica Justino, horário da sua live é sagrado, Pro. Ai, Érica. Cida Azevedo, boa tarde, meninas. Beijão pra vocês. Cida, querida, que saudade. Você tá bem, menina? Me conta como é que você tá. Como é que tá tudo por aí? Você tá aqui em... Tá na tua casa por aqui? Tá passeando? Como é que tá tudo? Manda notícias, meu amor. Passeando na pandemia não pode. A Vivi, a noite promete mais um dia até as 3h30. Pera aí, vou chamar o pessoal lá no grupão. Vai lá, Vi, obrigada. Então, voltei nosso coelhinho pra cá, porque nós vamos rechear, tá? Então, ó, coelhinho tá pronto, depois eu mostro no outro a hora certa para desenformar, tá bom? E agora nós vamos rechear aqui o nosso coelho. A Carla Jasmine falou, que babado, já vou fazer pra vender aqui em Manaus. Arrepia, Carla, arrepia, você vai ganhar bastante din-din fazendo isso. Laís falou, nem me fale em calor. Ontem trabalhei 12 horas seguidas em um calor de 37 graus. Laís Barbieri, 37 graus lá fora, né, meu amor? Porque você estava linda e plena dentro de 23, que eu sei. 37 eu trabalhei eu aqui. Não, é verdade, a Laís mora em Salto e Salto. No inverno, Salto é quente pra danar. Jaqueline Silva, boa tarde, meninas. Acabei de chegar. Seja bem-vinda, Jaqueline. Ganache, tá? Gente, qual o segredo para ganache ficar firme, cremosa, ponto de bico? Descanso, né? A proporção, claro, né? Um quilo de cobertura no sabor desejado para meio quilo de creme de leite. E descanso. Não adianta fazer uma ganache na pressa, na correria e querer que ela dá ponto de bico daí meia hora. Por quê? Porque você vai colocar isso aí no freezer, ela vai dar ponto de bico. Só que você pitanga o seu bolo, termina de pitangar e ele desaba, porque ela não cristalizou. Então, a ganache perfeita para ponto de bico, ela precisa descansar no mínimo 6 horas. A minha sugestão, faça de um dia para o outro ou faz logo cedo para usar no fim do dia. Descansar fora da geladeira, fora, né? Fora da geladeira, isso mesmo, Bruna, bem lembrado.
Fernanda Figueiredo, que lindo trabalho. Parabéns, Deus abençoe. Amém, querida. Obrigada. Andréia Figueiredo, boa tarde, lindas. Boa tarde, beijo, querida. Bruna, passa por gentileza nosso contato, antes de eu começar a trabalhar, para o pessoal que tiver interesse no nosso combo de Páscoa ou outras aulas, né? Que nós temos gravadas, são mais de 50 aulas. Gente, aulas prontinhas, gravadas, acesso imediato, você compra a aula, é acesso permanente, tá? Não tem essa história de, ah, eu vou assistir a aula só por uma semana e sai do ar. Aqui não, aqui você comprou, a aula é sua só pro resto da vida. Lu Carvalho, boa tarde, cheguei. Oi, Lu, tudo bom? Adélia, boa tarde. Oi, Dé, boa tarde. Ó, então vamos lá? É, coloquei, tô usando aqui um bico perlê, tá? Que é um bico retinho, né? Aquele bico redondinho que não tem estria, tá? A Eli falou assim, oi meninas lindas, acho que vou virar ganache pra ver se fico descansando um pouco. Nossa, Eli, eu não tinha pensado nisso, mas é uma boa, né? Vamos virar ganache. Virar ganache. Gostei. Gisele. Oi. Vicentini, ganache de cobertura fica bom, porque só fiz com chocolate nobre. Gisele, se você usar a cobertura Premium Mavalério, sim. Por quê? A cobertura Premium Mavalério tem líquor de cacau e isso traz sabor para a sua ganache. Experimenta fazer, tá? E depois você me conta. Laís Barbieri, graças ao ar, mas tava que tava. Fiz 15 quilos de chocolate só ontem, mas mesmo assim teve hora que não dava. Eu imagino. Sou muito grata por seu ensino. Faço Páscoa há 7 anos graças a você. Eita, Deus. Agora há pouco eu falei para a Bruna, ai, mas você tá muito melindrosa hoje. Eu falei, eu acho que eu tô muito cansada, né? Então eu tô cansada, eu tô meio mole, meio manhosa, né? E tá aí vocês vão falando isso, Laís agora vem com essa, né? Aí, te acharam mesmo, não aguento não. Vamos fazendo ela chorar para as lágrimas acabar e depois a gente trabalhar sem chororô. Vocês não têm noção, gente, essa menina tá me arrancando couro. Tem lugar aí na casa de alguém e eu tô pedindo arrego. Eliana Fala Brite, boa tarde, obrigada pelas aulas, que Deus abençoe. Amém, meu amor. Mari Lacerda. Oi, Mari. Vocês são topíssimas. Obrigada, amor. Estamos com 82 pessoas. Meu, é isso que eu falo. Vocês são topíssimas. Muito, muito, muito obrigado. Semana de Páscoa. E eu tá com 80 pessoas aqui assistindo essa live. Muito obrigada. Minha eterna gratidão a vocês. Ó, tirinha de bolo. Gente, é uma tirinha. Mas dá uma olhada a textura desse bolo. Para a turma que fala que faz bolo de cenoura e fica embatumado, faça o nosso bolo de cenoura. Depois eu vou colocar aqui nos comentários a receita. E aquele clássico, tá? Bate na batedeira, no liquidificador, o óleo, as cenouras, os ovos e o snow sugar e mistura na tigela a farinha de trigo com o fermento. Só isso, tá? Aquela receita clássica. Aqui tem meia receita, essa assadeira tem 20 por 30. Bom? Laís falou, pode ver que aqui tem o Benício para ajudar. Ah, que delícia. Ontem eu vi o Beni dando choque térmico. Vivi falou, não judia da Pro não, Bruna. Aí, Vivi. Pega no pé dela, Vivi. Regina Tauil, nossa, peguei sem querer. Que delícia demais. Ai, amo você. Que linda. Obrigada, amor. Beijo grande para você, pro Edson, viu? Tenho muito amor e carinho por vocês. Jocélia Silva falou que foi na D'Amico hoje e viu essa forma. Ah, que legal, Jô. A Vivi falou, esse bolo é uma delícia. Não é? A Jurema Rocha, vem pra cá. Ô, Jurema, arruma o quarto que eu tô chegando, Jurema. A Bruna tá me esfolando aqui, acho que eu vou me esconder. Chegou água, aí se chegou água eu vou. Eu fiquei sabendo que vocês estão aí com problema de abastecimento. Jurema é lá de Embu-Guaçu. Tatiane Silva, boa tarde, minha primeira vez aqui. Seja bem-vinda. A gente é doido, mas no fim dá certo, viu? Fica aí. Alessandra Brito falou que compartilhou a live na página dela. Muito obrigada, Lê. Vocês são maravilhosas, eu amo vocês.
Regina Tawil, nós também temos carinho por vocês duas. Beijo, meu amor. Obrigada. Ô, Rê, passando isso, eu quero comer aquele cuscuz, viu? Um dia você me prometeu e, ó, me prometa tudo. Até dinheiro, mas não me promete comida. Porque prometeu comida, eu cobro. Comida, eu cobro. Gente, ó, preenchi toda a cavidade do nosso coelhinho. Prensa bem, porque nós vamos ainda colocar aqui uma camada de cobertura para selar. Na orelhinha, gente, eu não vou colocar, porque ela é muito fina, tá? É muito rasa, então não vai dar certo, tá bom? Graciele Silva, boa tarde, sou nova por aqui, estou amando, sou de Presidente Prudente. Seja bem-vinda, beijo grande para você e para toda a galera aí de Presidente Prudente. Ó, e só para não falar que a orelhinha dele não tem nada, botamos ali um bocadinho de ganache também. E agora a polêmica, né? Do saquinho. Fechar o coelho com saquinho ou com a colher? E aí? A Bruna é do time da colher, eu sou do time do saquinho. E vocês? Conta aí pra gente. Botei meu saquinho aqui no copo. Vou pegar nossa cobertura. A Laís falou que é do time colher. A Bruna também, né? Ô, Bruna, ainda bem que você tá com uma mão livre, eu não peguei uma tesoura. Tá ali, ó. A Tainá Correia falou: a Aisha só tem um mês, mas já está amando aprender suas receitas com a mamãe. Presta atenção em todos os vídeos. Ontem fizemos as empadas, deliciosas. Aí eu choro, né? Beijinho enorme pra você, beijinho pra Aisha. E um dia eu quero conhecer essa bebê, dar um apertão bem apertado nela, porque eu vi foto dela já e já tô apaixonada por essa delicinha aí. A Laís falou: saquinho faço bombom. Fernanda Cacetari: sou do time de comer o que você ou minha mãe fizerem. Esse eu também tô com você, Fê. Tamo junta. A Vivi falou que é do time do saquinho, porque não faz sujeira, ela é atrapalhada. Ok, galera. Realmente é bem melhor, mas eu tenho preguiça de encher o saquinho, então eu vou de colher. Sabe uma das coisas que eu gosto muito na minha filha, gente? É a sinceridade dela. Ó, agora que eu já dei uma... fiz a borda, eu vou abrir um pouquinho mais por aqui. Temos 93 pessoas com a gente. Muito obrigada, galera. Vocês são fantásticos. Obrigada, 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 obrigada. Valesca Ferreira, que lindo. Boa tarde. Oi, Val. Boa tarde. Seja bem-vinda. Natália Gramático, chegando atrasada. Pro. Oi, Natália. Beijo. Manda beijo pra Laurinha. Jaqueline Silva, gratidão, quero compartilhar com vocês, a Débora é sensacional, estava com dúvidas sobre um ovo com recheio de doce de leite que tinha encomenda e ela me ajudou bastante, o ovo já foi entregue e a cliente gostou bastante. Ah, obrigada, que bom que eu pude te ajudar, né? Isso é bem legal. Ó, dou umas batidinhas aqui, ou então você coloca um paninho de prato na mesa e dá uma batidinha, tá? Ó, um dos motivos que eu gosto de fazer com saquinho, gente, a finalização, né, o acabamento fica mais bem feito, tá bom? A Camila Noffs falou que ela é do time colher também. Time colher? Eu gosto do que eu sou do time saquinho. Vou levar agora pra cristalizar. Jéssica Andrade, boa tarde. Tarde. A Andréia Figueiredo falou que ela também gosta do saquinho, que o acabamento fica mais bonito. Ué?
Nath Gramático falou que a Laurinha tá mandando beijo. Beijo. Felipe Gastronomeu chegou. Ah, agora eu paro tudo. Chegou o amor da minha vida. Esses dias a gente tava falando aí por Face, né? O Felipe é um querido, né? Um fofo que eu amo de paixão. É, nós nos conhecemos num concurso que teve da Ana Maria Braga, onde eu fiquei em 13º lugar. E o Felipe foi contemplado com o primeiro lugar. É, numa Banoff sensacional. E ali eu passei, nós estávamos todos no mesmo grupo do WhatsApp, né? Quem participou do sorteio do concurso. E ali eu tive contato com esse menino lindo, me apaixonei por ele. E assim, declaro mesmo, amo de paixão. E sigam, se você não segue o Felipe Gastronomeu, só sigam. Ele tem cursos espetaculares. Todos os cursos dele também são com valores bem acessíveis, bem fáceis. É para vocês comprarem. Então, quem não conhece, quem não segue Felipe Gastronomeu, vai por mim. Segue. Eu nunca dei nada ruim para vocês e não é dessa vez. Segue que vocês vão amar, se apaixonar por esse menino. Patrícia Lopes, cheguei atrasada, sou de Arapongas, amei. Seja bem-vinda. Felipe falou que compartilhou. Obrigada, Fê. Bruna Teodoro, tô atrasadona. Boa tarde, meninas lindas. Boa beijos. Boa tarde, beijo. Bruna, eu vou pedir só para você, por favor, vir ao ar, porque senão vai voar pó agora até no pensamento. O Felipe falou, ah, meu amor, você é fantástica. Já te disse, te amo de graça. Não é? Nos amamos de graça. Isso é legal. Isso é amizade, né, Fê? Parceria, é companheirismo mesmo. Galerinha, ó, aqui eu tô com um pó, tá? É um pó dourado da Sugar Art e vou usar também um composto de álcool, que é um álcool de cereal, tá? E tô aqui com um copinho e a nossa bombinha. Camila Felipe, boa tarde. Sou nova aqui, estou amando. Tenho uma paixão pela cozinha, em especial pela confeitaria. Que legal, seja muito bem-vinda. Acompanhe o meu trabalho. Se você não conhece, acompanhe o trabalho do Felipe Gastronomeu também, que é um mega profissional. Grazi Gomes, amei. Sou de Paranaguá. Beijos, meninas. Seja bem-vinda. Fabiana Firmino, boa tarde. Sou de Maceió. Que delícia, hein? Falei isso antes de começar a live. Ó. Falei de ir pra Maragogi. Aline... mas ela falou que é de Maceió. Maceió. Não é Maragogi. Não então, é Maceió, mas... não é? Não, não? Até onde eu sei, Maragogi é Pernambuco, Maceió é Alagoas. É verdade. Gente, eu não tenho certeza do que eu tô falando, mas a gente quer ir pro Nordeste. A gente quer ir pro Nordeste, entendeu? Resumindo, é isso. A gente tá cansado, quer ir conhecer esses lugares lindos aí. A Aline Marina falou que ela tem um sonho de fazer um curso, embora ela não mexa com culinária. Ela é de São Bernardo e diz que um dia faz. Nossa, tá pertinho. Por enquanto, até o dia 15 de abril, nós estamos só com aula online, tá? Mas se, né, o plano emergencial acabar, nós voltamos, nós retornamos com as nossas aulas presenciais. E nós temos aula aqui no centro de São Bernardo, eu sou aqui de São Bernardo. Enquanto isso, aulas online, são mais de 50 cursos online para você assistir no conforto da sua casa. A Fabiana Firmino falou que ela é nova e tá amando. Que bom. José Ana Júlia Simões falou, boa tarde, eu sou de Entre Rios, Bahia. Seja bem-vindo. Bruna, por favor, eu preciso do caninho. Ainda bem que a Bruna tá com a mão desocupada hoje. Gente, é o seguinte, ó. Aqui eu coloquei álcool, tá? Coloquei aqui 1 centímetro mais ou menos de álcool e coloquei uma colherzinha de chá de pó. Eu usei o dourado, porque é a cor que eu quero aqui. Você pode usar outra cor, você pode usar outro pó, tá? E eu sempre falo, quando a gente vai usar essas bombinhas, o que você vai pôr nela? Me perguntam muito, professora, usa com caninho ou sem? Depende do que você vai usar. Quando eu uso glitter, tá? Vem escrito na embalagem, glitter, comestível, tá? Não é de papelaria. Eu uso com ela de ponta cabeça, sem o caninho. Quando eu uso com álcool de cereal e o pó brilhante, eu vou usar com o caninho. Então, vou encaixar o caninho aqui. Cida Azevedo, Débora, eu estou em Maceió desde dezembro. Vem,
Vem pra cá depois que tudo isso passar. Bruna, você acertou. Maceió, Alagoas. Olha lá, tá vendo? Tô falando que Cida bate canela. Ah, Cida, que bom saber que você tá bem. Tá guardadinha em Maceió. Eu queria que alguém me guardasse assim no cantinho bom, viu? Seila Santos, meus docinhos lindos. Promiga e Bruninha, amo mais que chocolate. Oh, meu Deus do céu, ama mais que chocolate, mas eu duvido que não me ama mais do que caramelo de sal. Caramelo de sal, nós entramos numa briga agora, né? Aninha Rios, boa tarde, sou de São José do Jacuípe, Bahia. Seja bem-vinda, você e todo o povo baiano. Olha aqui, nossa chocolate já secou. Olha que acabamento perfeito, gente. Tá? E aí nós vamos desenformar. E vamos ver se o nosso preparo aqui tá na quantidade certa, tá? Não existe. Ah, professora, quanto eu coloco de pó por álcool de cereal? Vai depender muito da marca do pó, do álcool que você tá usando, da cor do pó. Eu tô com pó dourado, tem pó perolado, tem outras cores de pó, tá bom? Então vamos aqui fazer um teste. Vivi falou, nossa, eu nem sabia dessa técnica com caninho ou sem. Sempre passando dicas perfeitas. Olha aqui. Gente, isso daqui, você vai fazer um trabalho de trufa. Quero fazer lá 100 trufas, 200 trufas. Você não vai ficar pintando uma por uma. Coloca suas trufas todas dentro de uma assadeira e vem com a bombinha. E ó, olha bem de perto, Bruna. Dá a impressão que ele tá crespo. E é porque o álcool não secou. A hora que seca, ele fica perfeito, fica lisinho, tá? Ele não fica com essa textura. Só com o pó, ele não dá tanto brilho, tá? Tem gente que fala pra mim, professora, mas eu não posso pintar só com o pó? Pode pintar com o pó. E aí você não precisa nem da bombinha, você pode usar um pincel bem macio. Eu sugiro que você, que trabalha com confeitaria, compre um pincel de blush, tá? Com a cerda bem macia, bem molinha. Eu não sei se eu tenho... A gente tava fazendo um trabalho... Ah, tá aqui, ó. Na verdade, isso aqui acho que é aquela vassourinha pra tirar depois. Gente, eu de maquiagem não entendo não, ó, tá? Mas é um pincel de maquiagem que a gente comprou somente pra trabalhar aqui na cozinha. E aí, você pode molhar no pozinho dourado e pintar o seu trabalho, tá bom? Seila falou, caramelo de sal é maravilhoso, mas vocês são muito mais. Ai, meu Deus do céu, assim meu coração não aguenta. Nath Gramático, que lindeza, meu Deus. Fica lindo, não fica, Nath? Maria Luísa Barbosa. Boa tarde, Débora. Abraço. Oi, Maria Luísa. Querida, nossa culinarista lá de Jacareí. Maria Luísa, não é Jacareí, mas é perto. Eu não lembro da cidade exatamente. Beijo pra você e pra Dani, viu? Muita saudade. Ninha Rios. Muito lindo, amei. Derli Góes. Que perfeito, adorei. Jocélia Silva, amando ver as pessoas da terrinha participando dessa aula maravilhosa. Não é, Jô? Regina Tauil, perfeito. Silvia Trindade, ficou maravilhoso. Ó, ainda tá soltando, tá vendo? Minha mão sujando, porque ele ainda tá molhado. Em casa, você faz isso e deixa ele quietinho ali uma meia hora, 40 minutos, pra ele secar totalmente. José, Ana Júlia, Anne Júlia, tô confusa. Falou, nossa, que perfeição. É muito legal, né? Josiane e Júlia, agora eu entendi, desculpa. Nossa, que perfeição. Aline Marina, uau, quero muito aprender. Gente, você é demais, faz parecer super fácil. Mas é porque é fácil. É, sabe, gente, quando a gente faz o que a gente ama e faz para pessoas que a gente tem muito carinho, que são vocês, tudo realmente se torna fácil. Então, não se permitam ficar, né? Ah, eu não vai dar certo, eu não vou conseguir. Eu sempre falo, ah, tem aluno que chega para mim tão triste. Ah, professora, eu tentei,
Mas meu marido, minha filha, minha cunhada, né? Sempre tem alguém para falar que não vai dar certo. É mentira, viu? As pessoas são mentirosas. Elas mentem pra gente para nos desanimar. Então não permita isso. Fica firme e se dedica. Se dedica, né? Gente, eu tenho 1,48 m. Tenho nada de altura, né? Agora eu já emagreci um pouquinho. Tô bem gordinha ainda, mas estava muito mais gorda. Meus dentes eram todos tortos. A única coisa que eu sabia fazer na vida era falar bem, né? E meu contato com cozinha nunca tinha sido nenhum. Eu sou formada em biologia, né? E aí eu decidi usar o que eu tinha nas mãos e tocar o barco, né? Eu nunca acreditei quando disseram pra mim. Eu vou contar pra vocês uma história bem rapidinha. Alguns anos atrás, mais ou menos uns 11, 12 anos atrás, eu estava no encontro de grandes culinaristas, pessoas com bem renomadas mesmo, e ia ter uma palestra da Ama Valério. E eu, nesse dia, fui lavar a louça do chefe da Ama Valério, de um dos chefes da Ama Valério, na época era o chefe José Alves. E quando essa culinarista, toda top, né, fantástica, além de bonitona, alta, né, alta, toda bonitona, ela trabalha muito bem. E aí ela olhou, me mediu de cima a baixo e falou, é você que vai dar a palestra? Eu falei, não, hoje eu só vou lavar a louça do chefe. Eu continuo na Mavalério, sou culinarista Mavalério, trabalho há mais de 25 anos sendo culinarista, fazendo o que eu amo de paixão, e hoje essa moça, infelizmente, não trabalha mais com culinário, né? Então, humildade sempre, né? Mas acredite em você, porque você é capaz, bom? Nil Silva, boa tarde, amando a sua live. Obrigada. Gisele Vicentini falou, pediu para você falar dos seus cursos. Gi, já vou falar dos meus cursos. Ó, aqui eu falei para vocês da pintura sem o álcool. Então, eu vou fazer para vocês verem a diferença, tá? Ah, professora, não tem uma bombinha. Faz sem bombinha. Ué? Tem bombinha, faz sem bombinha. A Ana Oliveira falou, oi, estou chegando agora na live. Esse chocolate é fracionado? Fala sobre o sabor dele. Falo sim. A Mavalério tem uma linha fantástica de cobertura fracionada, cobertura premium Mavalério, tá? Hoje nós estamos usando a cobertura premium Mavalério sabor ao leite. Tem ao leite, meio amargo, blend, branco e amargo, tá? O sabor dele é sensacional. Porque ele tem licor de cacau, tá? Que é a parte nobre, né, do cacau na composição. Então, ele é um produto bem legal. Dá pra fazer ganache com ele, sim. Pra fazer chocolate com ele. O que eu falo sempre, gente, é assim. Posso fazer ovo de Páscoa com cobertura fracionada? Pode. O que você não pode é vender os seus ovos como sendo ovos de chocolate e entregar ovos de cobertura. Isso não pode, tá? Mas fazer pode, porque é o que suporta a temperatura. Se você não tem um ar-condicionado ou um climatizador de ar na tua casa, você não vai conseguir, com o calor que tá, manter os seus ovos de chocolate firmes. Ale Couto, entre um ovo e outro, eu fico aqui só de olho pra vocês. Isso mesmo, Ale. Olha aqui, ó. Tô pintando. Você pôs álcool nesse não. pó? Não. Aqui, ó, tô com um pó sequinho. A Aline Marina perguntou se a live vai ficar gravada. Vai, essa e todas as outras que eu já dei, Aline. Inclusive, aqui tá a receita do bolo de cenoura, que você pode pegar aí. Ó, então no primeiro que eu fiz com a bombinha, o álcool de cereal e o pó. Aqui eu tô fazendo com o pó sequinho e um pincel bem macio, tá? Andréa Figueiredo, pro, amei a lição de vida. O mundo gira 360 graus. Um dia estamos abaixo, no outro lá em cima. O que conta são nossos atos para conquistar e ficar lá no alto. Isso mesmo, é bem isso mesmo, né? A Nil Silva falou, amo os chocolates Mavalério. Uma delícia. Manda um beijo para Rio Claro, São Paulo. Beijo para você, Nil, e para todo o povo de Rio Claro. Ó, vou colocar aqui para vocês verem as duas possibilidades, tá? Então, um eu fiz com o pó diluído no álcool de cereal e o outro, não menos bonito, com uma beleza diferente, feito somente com o pó
de um pincel macio. Deixa eu pôr pra cá pra mostrar. Vou colocar. Deixa eu tirar aqui. Se quiser ligar aí, pode ligar. Esse é com o pó na bombinha, certo? Isso. Pra ver, tá vendo? Eu gosto mais sem o álcool. É, ele fica muito bonito, eu gosto dele também. É que com o álcool ele dá um efeito diferenciado. Então, eu quis trazer pra vocês hoje as duas opções. E falando dos nossos cursos que a Gisele comentou, gente, nós temos online, né? Nós temos prontos mais de 50, são 53 ou 54 cursos. Temos cursos de Páscoa, mas temos outros cursos também, tá? Temos cursos de bolo, bolos em fatia, brownie, bolos de pasta americana, bolos confeitados, bolos de 1 quilo. Temos aula de tortas, tortas doces agora para sobremesa de Páscoa, uma aula bem legal. Temos aula de tortas salgadas e quiches. Temos aula de panificação, temos 3 aulas de panificação. Temos aulas de pirulito de cristal, temos aulas de suspiro, enfim, é um cardápio bem extenso, tá? Sorvete, gelinhos, sopas, caldos e cremes, patês e antepastos. Então nós temos, assim, muitas aulas. Churros, gente, tem aula de cannoli, sabe aquele verdadeiro cannoli italiano? Fantástico, tem aula também, tá bom? Então, para quem tiver interesse, pode nos chamar assim que terminar a live. A Bruna e eu vamos estar respondendo vocês. O contato está aqui no comentário fixado. Fixado, né? E aí, como que adquire o curso? Transferência, Bradesco ou Pix, tá? Você pode fazer um Pix. Efetua o pagamento, manda para a gente o comprovante, a gente já libera na hora para vocês o link da aula. No grupo, né? Na aula você tem a possibilidade de baixar a apostila e o curso é seu para sempre. Você só precisa ter um Facebook, que se não for seu, pode ser de alguém que você possa passar. Tá bom? Tudo bem, Bruna? Alguma pergunta? A Nil Silva falou: lindo, lindo, parece um objeto de decoração. A Regina Tawil falou que no vídeo da bombinha ficou mais brilhante. Né, Rê? Que ela falou que ela não entende nada de culinária, mas ama ver esse trabalho que é feito com muito amor. Linda. A Josiane falou que ela gosta mais com só o pó. E o CTC Mavalério, boa tarde, professora Débora. Boa tarde, CTC. Obrigada por estar aqui com a gente. Tudo bem, filha? Então, dessa forma, nós vamos encerrando a nossa live, desejando a todos vocês uma excelente semana. Provavelmente não nos veremos mais essa semana, né? Então, que todos tenham uma excelente Páscoa, tá? Cuidem-se, estamos de feriado sim, mas não é feriado para passear, é feriado para se cuidar. Então, à medida do possível, fique em casa, se cuide, cuide de quem você ama. Queremos que tudo isso termine para que a gente possa realmente dá um abraço bem gostoso em todos vocês. Obrigada por estarem aqui. Continue nos acompanhando. Nós temos lives fantásticas no mês de abril. E semana que vem já é abril. Beijo grande. Fui!